Chef Estado Maior FF de Tele, Coronel Calisto Santos Coliati Hateten, presença Forza Armada Sia Fronteira, atu reforça Polícia Unidade Fronteira, mai beho Fronteira nebe makluan, hahu si mota ain, batu gade to mota masin suai, entau Forza no Segurança labele kobre hotu, hoidane e manafatin tama no sai ilegal. Fisicamente, Forças Armadas nia presença, ou polícia, nebele de hankata, sidak suficiente. Também está até na linha fronteira e tinha linha fronteira na linha de nível lua. Portanto, está a rua se motar, batou e mota máximo, na distância de nível lua, teptebes. Portanto, presença, forças de defesa, na presença de Belo de Arte, tem catac mínimo. Também, começa 2015, mas está 2021, e está lá em recrutamento. E também lá em recrutamento e tem força nela to ato cobre ba território toma. Comando FFDT colocou na minha membro Ramuto Ruanulo e a Centro Gestão Crise, onde apoio o diretor executivo Centro Integrado Gestão Crise, Brigadeiro General João Miranda Alok. Além de FFDT monta posto ida e área Manduki, Batucade, Motaain, Motamasin, Oekusi, Atauro no Betano, Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.